Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Xênia Quirino, astróloga em São Paulo. Trabalho com astrologia para autoconhecimento e filosofia do bem viver, aproveitando toda a configuração astrológica que nós temos durante a semana. Nós estávamos falando sobre a Lua, a importância da fase da Lua dentro das nossas atividades, dentro do que nós queremos implantar e que nós queremos desenvolver e que nós queremos aproveitar. Nós já falamos da Lua Nova. A Lua Nova é o momento do plantio. E hoje nós vamos dar sequência, falando sobre a Lua Crescente. A Lua Crescente é o momento do desenvolvimento do que foi plantado, desenvolvimento do que foi, do esforço que nós fizemos, para que a questão se desenvolvesse. Então, Lua crescente tem a ver com incremento, tem a ver com ganho, tem a ver com melhoria. É um momento que nós devemos insistir, persistir nas nossas ideias, persistir nos nossos projetos. Não é um momento de fugir, é um momento realmente de defender tudo que nós queremos que tenha continuidade e que tenha ganho. Momento de foco, momento de presença, momento de perseverança e momento de enfrentar todas as circunstâncias externas. Agora não é você com você, é você com o mundo. Então é um momento de movimentação para que haja um ganho, para que haja um incremento, para que haja um desenvolvimento. Do ponto de vista negócios, é o momento que nós podemos fazer aquisições, é o momento que nós devemos defender a apresentação dos nossos projetos. É um ótimo momento para acordos, para parcerias. As parcerias tendem a crescer, desenvolver e ter ganho para ambas as partes, né? O contrato acaba tendo ganho para as duas partes. Aquisição de imóveis, aquisição de veículos. Se você também está numa fase que você precisa escolher uma semana para se mudar de casa, seria interessante escolher também a semana da Lua crescente. Na questão ainda trabalho, as entrevistas de trabalho tendem a ser bem-sucedidas, dando um bom desenvolvimento para o candidato. E as pessoas que já estão empregadas, é um momento que você pode apresentar os seus projetos, os seus pontos de vista e reivindicar alguns benefícios materiais, né, ou benefícios e subsídios para que você possa ter um maior desempenho também dentro do seu trabalho. Na questão saúde, os exames realizados, os exames diagnósticos realizados na Lua crescente também têm um resultado bastante conclusivo. Podemos ficar satisfeitos com o diagnóstico. E para as pessoas que precisam elevar taxas de alguma item, né, que você tenha de saúde, os tratamentos realizados durante a Lua crescente tendem também a fazer uma elevação dessas taxas que você precisa fazer com que cresça. Quem está precisando ganhar peso, também o tratamento realizado durante essa semana acaba também surtindo um bom efeito. Se você está para marcar a data do seu casamento, procure também a Lua crescente. A Lua crescente traz êxito para a relação, traz êxito para essa nova família que se forma. Se você é mamãe e está aí na questão de também ver a melhor semana para que essa que se for não for parto normal, né? Os partos de cesárea, eles também são mais fáceis durante a lua crescente. E se está previsto para que o bebê nasça na lua crescente, o trabalho de parto também vai se desenvolver de uma maneira bastante fácil. Se você precisa realizar algum tratamento estético de beleza, os resultados também são bastante favoráveis durante a lua crescente. Quem está querendo que o cabelo cresça, isso também já é uma coisa das nossas vovós, os cortes de cabelos realizados na lua crescente também tendem a trazer um desenvolvimento bastante amplo. Bem,
No nosso próximo encontro, nós vamos dar continuidade falando sobre a lua cheia. E caso queira fazer uma visita, veja os programas passados, tanto na minha página quanto no TV Um Olhar, você vai encontrar maiores informações na página Astrologia e Filosofia do Bem Viver. Um prazer estar com vocês. Até a próxima.